Junior Thor. Tamo junto. Fala, cambada! Aqui quem fala é o Adila Souza, inscrita no canal Junior Thor. Vamos lá, galera, vamos se inscrever, vamos seguir. É isso aí, galera, tamo junto. Vamos dar essa força lá pro nosso amigo. Tamo junto, parceiro. É isso aí. Oi, gente! Meu nome é Larissa. E o meu é Tuane. Nós estamos aqui do Rio de Janeiro. Viemos convidar vocês para se inscrever nesse canal maravilhoso que é do Junior Thor. E é isso aí, galera. Venham acompanhar vocês também. Mandem sugestões de vídeo, curtem e comentem. E arrocha o dedo no like! Fala, cambada! Meu nome é Iaco, sou mais inscrito do canal mais top do YouTube, Junior Thor. É nóis! Fala, cambada! Aqui é a Rayane de Marabá, mais um inscrito no canal do Junior Thor. Vamos lá, galera, dar uma força pro nosso amigo, se inscrevam no canal, assistam os vídeos e dê um joinha lá pra nós, ok? Tamo junto, é tóis! Fala, cambada! Aí, mais um inscrito no canal Junior Thor, tá ligado? Tamo junto, meu irmãozinho! Junior Thor, abraço, irmão, tô com saudade. E cuidado, esse cabelo vai cair nos teus olhos. Aí, galera, puxa aí, assina lá, taca o dedo no like, tá ligado? Fala, cambada, meu nome é Luan Almeida, eu sou mais um inscrito no canal do Junior Thor. Não esqueça de dar uma conferida lá no canal, ver os vídeos e deixar aquele like pra gente. Não se esqueça de se inscrever, hein? Falou, parceiro! Tamo junto. Fala, cambada, aqui quem tá falando aqui é o Felipe de Marabá, da Folha 8. Quero só mandar um salve aí e dizer que eu sou inscrito do canal Junior Thor. O cara é muito humilde, valeu, galera. Fala, cambada, aqui quem tá falando é o Lucas Costa, mecânico da banana. Inscreva-se, Junior Thor, canal do YouTube. Fala, cambada! Diretamente de Goiás, me chamo Dulles, sou inscrito no canal Junior Thor. O cara é top, o cara é misto, valeu! Fala, cambada, beleza? Aqui é o Lucas de Água Boa. E eu tô passando aqui pra deixar um recadinho pra vocês arrochar o dedo no like do nosso amigo Junior Thor, que tem o canal no YouTube aí, toda semana postando uns vídeos bacanas, uns vídeos da hora. Tô curtindo demais, viu, Júnior? Teus vídeos são muito da hora, adrenalina de montão aí pra gente curtir. E eu, recadinho pra você que ainda não se inscreveu, se inscreva. Arrocha o dedo no like, manda aí, vai aí, um recadinho pra galera. Ô, galera, se inscreve aí no canal do cara, o cara tem um canal top, hein? Já mete o dedo no like, se inscreva pra receber os vídeos aí, do vídeo, falou? É nóis, chupa de pá! Mãe de cambada, aqui é o Lúcio, diretamente do Eliseu. Mandando um abraço aí pro nosso amigo Junior Thor, de Marabá. Dá um like lá no seu canal, beleza? Falou! Fala, cambada! Olá, meu nome é Diana, sou de Marabá, do Pará. E eu também estou inscrito no canal do Junior Thor. A cambada, aqui quem tá falando é o André Reis. João Malco, tá ligado? Aqui de Marabá, do Grupo Garacia. Estamos mandando um salve pro Junior Thor, nosso amigo, nosso canal. E que você se inscreva no canal pra estar ajudando ele e estar divulgando, beleza? E é nóis! Fala, cambada! Quem fala é o Natan, sou da cidade de município de Pissarro, no interior. E quero mandar salve pra toda a galera aí do canal, fechou? Fala, cambada! Galera, pra quem não me conhece, eu sou o Torres, aqui de Marabá do Pará. Também tenho um canal, só que é mais envolvido pra comédia. E vim aqui acabar com esse negócio de dizer que quem é YouTube não pode acompanhar outros canais, hein? Junior Thor, meu parceiro, tamo aqui acompanhando todos os vídeos. Tamo junto e muito sucesso pra nós aí. Fala, cambada! Beleza? Meu nome é Éder Moisés, sou um dos parceiros do canal do Junior Thor. E dá uma olhadinha no canal no YouTube. Não esqueça de se inscrever, veja os vídeos, manda o seu alô, seu comentário, compartilha, manda pros seus amigos. Tamo junto aí, parceiro. É nóis, um abraço, fique com Deus. Fala, cambada! Beleza com vocês? Meu nome é Alex, eu sou do Pernambuco. Sou mais inscrito do canal Junior Thor, beleza? Não se esquece de se inscrever no canal do cara, canal bem bacana. Passa lá, deixa o like, beleza? É nóis, Junior, tamo junto, falou! Fala, bande cambada! Diretamente de Dom Eliseu aí, mandando um abraço pro nosso colega Junior Thor, tá? Estamos inscritos no canal dele! É isso aí, falou! Dá um like lá, galera! Fala, cambada! Tudo certo?
diretamente do Mil Grau aqui. Quero convidar vocês para se inscrever no canal do YouTube, tá ligado? Tamo junto, valeu! Fala cambada, beleza? Aqui é o Thiago, diretamente do Donizão, mandando um abraço aí pro nosso colega Juninho Thor, viu? Dá um like lá no canal dele, se inscreve lá, viu? E manda um abraço aí pro nosso colega Lúcio também, viu? Falou! Fala cambada! Aqui é o Samuel Souza de Marabá, sou mais um inscrito aí do canal do Juninho Thor. Valeu! Não se esqueça de se inscrever no canal do meu amigo aí, beleza? Valeu galera, tamo junto, até mais! Fala cambada, beleza mano? Meu nome é Caio Gabriel, sou o mais inscrito do canal do nosso amigo Júnior Tol, sou de Marabá, Pará. Valeu, forte abraço pra vocês. Fala cambada, me chamo Maico daqui de Marabá, um dos inscritos aí do canal Júnior Tol, e quero convidar também vocês pra se inscrever no meu canal. E aí seus loucos, tem muita comédia, muito entretenimento, viu? Vem com a gente, valeu. Fala cambada, sou o Lucas, aqui de Marabá, Pará, mais um inscrito do meu parceiro, Juninho Thor, beleza? Já convido a galera aí pra passar no meu canal também, se inscreva lá, galera. Lucão Motovlog, é nóis, meu parceiro, tamo junto. Fala, cambada! Beleza? Sou o Thiago Rosa, um dos inscritos do Juninho Thor, parceiro dele também aí. Agora é o seguinte, tô aqui pra lavar a xoxota agora, né? Aí, o Juninho viajou, e agora? Olha o que ele deixou ali comigo, velho. Servindo de babá agora, hein? Fala, cambada. Beleza? Gustavo, eu tô vlogando diretamente de São Paulo. Tô passando aqui no canal do vídeo, o vídeo do canal do Juninho Thor aí. Só pra avisar que ele é foda, mano. É nóis, velho. Valeu, tamo junto e foda. E fala, cambada. Beleza com vocês? Meu nome é Alex, eu moro no Pernambuco. Estou aqui no canal do Juninho Thor aí. Quero agradecer esse cara que é muito fera, muito humilde aí. E também quero divulgar o meu canal aqui, ele me deu essa oportunidade. Se inscreve lá no meu canal, quem não é inscrito é Alex Landinho Black, beleza? E também não se esquece de se inscrever no canal do Juninho Thor, Motovlog de Marabá aí, beleza? O cara é fera. Se inscreve aí, clica lá e se inscrever, se ativa o sininho, deixa o seu joinha, que é muito importante, beleza? Então valeu Juninho, agradeço o cara, você é um cara muito humilde, então Deus abençoe você, valeu, até a próxima, Juninho. Fala cambada, eu sou o Daniel da Folha 20, moro aqui no Marabá, sou muito amigo do Júnior, sou mais um inscrito do canal, tamo junto aí, Júnior. Também vou mandar um salve aqui para ti, amigão aí, é o mais conhecido aí do canal, são brother demais aí pra galera, não se esquece de compartilhando aí os vídeos aí do Júnior, dando like aí, compartilhando. Comentários aí, só pra ajudar ele, cara, é foda demais, mano. Falou! Fala, cambada! E aí, beleza? Sou Pedro Caboso, aqui da cidade de Marabá, do estado do Pará. Estamos aí, ó, com o Juninho Thor nessa caminhada. Tem um canal no YouTube aí também, ó, CB300 Cabulosa. Curte, compartilha. Tamo junto e é nóis! Fala, cambada! Beleza? Que Alice Motovlog aqui, ó. Sou de Tarrafas. Tamo mais um inscrito aí no canal Juninho Thor. E é nóis, família. Quem puder inscrever-se no meu canal aí, também inscreva-se aí, ó. Alice Motovlog. É nóis, família. Obrigadão a todos. Valeu. Valeu, Juninho. Fui. Fala, cambada. E aí, beleza? JP Motovlogs aqui, mandando aquele forte abraço pro meu amigo Juninho Thor. É, o Juninho Thor lá de Marabá. O cara do Motovlog, velho. Pense numa XJ6 bonito, pense num piloto muito doido. É ele, tá ligado, mano? Tem muita coisa no canal dele, velho. Se inscreve lá. E divulga o meu aí também, pô. JP Motovlogs. Vem chegando coisa boa aí, viu? Valeu e aquele abraço. Fala, cambada. Sou o Kaique daqui de Goiânia, galera. Mais um inscrito, meu parceiro Juninho Thor. Também venho convidar vocês, galera, pra se inscrever no meu canal. Quem gosta de jogos e tutoriais. Fala, cambada, aqui quem tá falando é André Sanz aqui de Marabá, Pará. Tô passando pra deixar um abraço pro Juninho Thor Motovlogs, o melhor canal de motovlog do mundo. Mano, só se inscreve lá no canal do cara, que o cara é muito zica, mano. Então, falou, é nóis. Fala, cambada, diretamente aqui de Rondon do Pará, quem fala é Pablo. Eu sou inscrito no canal do Juninho Thor. Segue esse cara aí, esse cara é top demais. Valeu!
Fala, cambada, aqui é Isaac de Marabá. Inscreve no canal do Júnior e deixa o like. E é nóis! Fala, cambada! Eu sou o Igor, aqui da Folha 11, mais um inscrito no canal dele. Do Júnior Thor, venho agradecer a amizade dele. Muito obrigado, Júnior Thor, por ter tua amizade. E vamos lá, se inscreve aí no canal dele. Ele é um cara muito bacana e compartilha, ajuda ele a crescer nesse canal. Fala, cambada! Aqui quem fala é o Arthur, sou inscrito no canal do Júnior Thor. Falou, meu parceiro! Fala, cambada! Aqui quem fala é o Lucas, mais um inscrito do canal Júnior Thor. É nóis! Fala, cambada! E aí, pessoal, e aí, tudo bem? Me chamo Evaldo, sou um dos inscritos no canal Júnior Tô. Estamos juntos, meu parceiro, um abraço. Fala, cambada, beleza? Eu sou Rafael Lima, diretamente de Marabá. Quero aqui indicar pra vocês aqui o canal do Júnior Tô. Eu sou um dos inscritos, então você que não é inscrito ainda, se inscreve no canal, arrocha o dedo no like e seja um seguidor do Júnior Tô. Um abraço, valeu. Fala, cambada. Eu sou mais uma inscrita no canal do Júnior Thor, sou Regina aqui do Rio de Janeiro. Galera, tá valendo a pena assistir. Compartilha com seus amigos e deixa lá o seu like. Galera, o canal tá massa e arrocha o dedo no like. Música.